Bom dia, galera. A gente está indo aqui no banho, mas passando aqui pela estrada, tem esse grande buraco aqui, olha. Não sei se vamos conseguir passar. É muito fundo. Monte. Olha aqui, o Luiz vai arriscar passar com a Maria Bonita. Ai, vamos ficar na torcida. Ai, que medo. Ai, Jesus. Não passou, ficou enganchada ali. Ai. Meu Deus. 319 aqui. E a biguia vai ficar. Meu Deus. E aí, amor? Vai voltar? Não deixa descer a frente, não, é? Segura, tá fumaçando aí. Tchuuu! Passou! Credo, olha a fumaça! Ai, meu Deus! Cheio de queimado! Eduardo ficou aqui! Vou passar pra frente um pouquinho. Aqui ele foi ficou Arthur, com medo, Alan! É? Que foi, Arthur? O coração do bicho tá saindo pela mão! Hã? Olha, vem a outra! Passou no buraco, que medo! Olha a biguia aí passando, gente! Uau! Gente, olha aqui essa estrada. Nós estamos passando na 319 aqui no Maranhão. Ai, meu Deus, passou aquele buraco. Quase que eu morro do coração. Nós passamos dentro do riacho, né? Meu Deus, olha só. Ui! Ai, eu sou muito cagona para passar por esse buraco. Deixa eu ir rezando aqui. Cadê meu terço? Ai. Tu é broto, né? Pra passar por um buraco. Sim, você já foi até muito tempo. Que não chova mais na roça. Já tô com o coração na mão. E aí? Tranquilo, eu gosto disso. É, gosto não, não gosto não. Aqui não é Nutella não, velho. Ah, tadinha da Maria Bonita, eu acho que fica dentro do riacho. Esse povo é louco. Alguma coisa batendo aqui, vamos olhar o que que é.
que foi? O que foi? Será que é isso aí? Será que é? Tem um barulho fazendo toque, toque. Mas a impressão que é bem no meio. Deixa aqui mesmo. Tô falando, né? Deus me livre! É, olha só a situação aqui da Vinhunha. Bora! A situação da Maria Bonita e a viagem vai seguir, hein? Paramos. Ei! Paramos de novo e o barulho continua, não é o para-choque. É alguma coisa embaixo da coupe que está batendo. Olha eu dando uma de mecânica. Achou o barulho, da onde vem, tem alguma coisa estralando muito e vamos ver da onde está saindo esse problema. Aqui na estrada, não descobri o que é o barulho, mas pode ser a junta mocinética. Mas estão indo devagar aqui. Também vou passar no buraco aquele que a Kombi pulou, acho que uns 2 metros. Meu Deus, tadinho. Tudo bem aí, Klaus? Tudo ok. Segura aí, como é que tá? Tá tudo ok? Tá tudo direitinho? Ainda tá fazendo barulho ainda. É tipo alguma coisa solta, né? Embaixo. Assim chega lá, gente, olha, tranquilidade. Será que não é escapamento? Não, acho que não, né? Será que soltou? Tomara que não seja. Será que não soltou o escapamento, não? Será que fica batendo? Não, esse barulho aí não é de escapamento, não.
aqui pra parar de gravar. Gente, eu acho que se fosse pra mim... Não, não, não. Aquele negócio de rali não é pra mim, não. Na 319, quando o bicho pegava que ia atolar, eu já pulava fora do carro. Ficava só de longe o vento, porque eu sou medrosa demais. Ai, Jesus. Melhor dar problema aqui do que na 319, no meio do nada. Porque na 319 no meio do nada, pelo menos aqui a gente já tem apoio, tem tudo pertinho aqui, tá tranquilo. E mais, olha ali, mais uma aguinha ali pra gente passar ali, ó. Pra ver pra onde ele passou. Eita, tu me olhou, né? Não, mas ali é só pegar um enxadecozinho e bater ali do lado ali que aquela água vai embora. É, vamos fazer isso quando a gente voltar. Vou ter feito agora. Hã? Pois é. No riachinho não tá tão igual aquele buraco lá, né? Não. Não tá tão ruim, porque só passou direto e pronto. Pronto! Já já eu mostro mais um pedacinho aí da... Aqui passando, olha, nessa vilazinha. Tudo casa de taipa. Igual fala aqui o sertanejo. Casa de taipa. Casa que ela é feita de barro. Eles colocam madeira traçada e só... Escolinha que eu tava filmando aqui, mas depois na volta eu mostro pra vocês a escolinha aqui no meio da vila. Aqui uma casa até jeitosa, a única, né?
Porque a gente só viu aquelas de taipa. E continuando aqui, uma estradinha cheia de garapé pra gente ultrapassar. Vamos indo, o menino disse que já tá perto. E o tempo fechando pra chuva. Pois é, né? Jesus! Será que aqui é fundo? Acho que não. Vocês perceberam? Ai, ai. E a bigulha tá lá atrás. Olha pro retrovisor. Ah? Não consegue olhar pro retrovisor, não? Não. Ah, sim. Faz igual a Adriana, é isso? Isso, o trem é feio mesmo. Ai, ali tem outro atoleiro. Ele foi por aqui, né? Pelo cantinho. Graças a Deus, estou vendo o rio. A
adrenalina aqui tá subiu. Eu tô suando.